No coração de uma antiga floresta brasileira, onde as árvores centenárias se erguiam como guardiões silenciosos e os raios de sol dourado dançavam entre as folhagens, morava um urubu magnífico. Era uma ave imponente, de envergadura impressionante, plumagem negra como a noite mais profunda e uma voz marcante que ecoava pela mata como um chamado ancestral. Ninguém o temia diretamente, mas também ninguém se aproximava. Os outros animais o observavam à distância, como se sua presença fosse um lembrete de algo melancólico, algo que não conseguiam compreender completamente. E ele sentia isso no peito, como um peso constante. Todas as manhãs, o urubu despertava com os primeiros raios do sol tropical. Sacudia as gotas de orvalho que pousavam delicadamente sobre suas penas e se posicionava no galho mais alto da castanheira onde fazia seu lar. Dali, como um observador solitário, contemplava todo o movimento da floresta. E toda manhã, como um ritual doloroso que se repetia, seu olhar se fixava nela. A pomba, branca como algodão, delicada como uma nuvem, com um canto melodioso que parecia acalmar até mesmo o vento. Ela voava graciosamente pela parte baixa da mata, próxima aos outros animais. Eles a cercavam com admiração genuína. Os beija-flores faziam coreografias ao redor dela. Até mesmo o sábio bem-te-vi pausava seus gritos para apreciar sua melodia. Que criatura abençoada, murmurava um sagui. Que paz ela transmite para todos nós, suspirava uma cutia. Do alto de sua castanheira, o urubu sentia o peito apertar. Não era inveja exatamente. Era algo mais profundo. Era a sensação amarga de não pertencer, de ser sempre o diferente, o que destoa, o que não se encaixa. Eu não sou como ela, pensava em silêncio. Ninguém jamais diz que sou bonito. Ninguém me aguarda ansiosamente. Ninguém para me escutar cantar. Com o passar dos dias, esses pensamentos se tornaram mais pesados, mais presentes. O urubu começou a questionar sua própria existência. Começou a enxergar sua sombra não como parte natural de si mesmo, mas como uma marca de inadequação. Ele começou a desejar intensamente ter as asas suaves da pomba, sua voz cristalina, sua luz interior. E então, numa manhã de céu claro, tomou uma decisão que transformaria completamente sua vida. Ele tentaria se tornar como ela. Se não posso ser amado sendo eu mesmo, racionalizou. Talvez possa ser amado sendo alguém diferente. A partir daquele momento, tudo mudou. Seu vôo poderoso se transformou. Não mais se lançava ao vento com toda a sua força natural. Não mais planava majestosamente pelas alturas, como nascera para fazer. Agora voava baixo, devagar, tentando imitar a graciosidade delicada da pomba. Passava horas limpando suas penas obsessivamente, tentando fazê-las brilhar, mesmo sabendo que continuariam sendo negras. Praticava o canto da pomba até a garganta doer, mas sua voz sempre saía rouca, quebrada, forçada. Tentava sorrir com os olhos da mesma forma que ela, mas se sentia vazio por dentro. Forçava trejeitos delicados que não faziam parte de sua natureza. E o mais doloroso, apesar de todo esse esforço exaustivo, ninguém o notou. Ninguém o celebrou. Ninguém sequer o viu verdadeiramente. A floresta continuava gravitando ao redor da pomba, e ele se tornou completamente invisível. Os dias se arrastavam pesadamente, e o urubu se sentia cada vez mais exausto, não apenas fisicamente, mas espiritualmente. Havia abandonado completamente tudo aquilo que amava fazer. Voar nas alturas, usar sua voz potente para se comunicar à distância, explorar os cantos mais remotos e misteriosos da mata. Havia deixado de ser ele mesmo, sacrificando sua essência na vã tentativa de se tornar aquilo que acreditava que os outros amariam. Tinha trocado sua autenticidade pela ilusão de aceitação. Uma manhã, quando já não suportava mais carregar esse peso, desceu até a clareira central da floresta. A pomba estava lá,
bebendo água cristalina do riacho que cortava a mata. O urubu, tremendo internamente, se aproximou. Ela o olhou com gentileza genuína, não o julgou, não demonstrou surpresa, apenas o observou com aquela sabedoria serena que algumas almas carregam naturalmente. "Posso conversar com você?" perguntou o urubu com a voz embargada. "Claro", respondeu ela suavemente, como uma brisa morna. "Eu tentei ser como você", confessou ele finalmente. "Tentei voar como você voa, cantar como você canta. Me esforcei tanto para me parecer com você e, mesmo assim, me sinto completamente vazio por dentro. Ninguém me enxerga, ninguém me valoriza. Talvez eu simplesmente não tenha valor algum." A pomba permaneceu em silêncio por alguns instantes, que pareceram eternos. Depois, se aproximou com passos ainda mais delicados. "Urubu", disse ela com uma sabedoria que tocou sua alma, "você não precisa ser como eu. Você não nasceu para imitar. Nasceu para voar alto, para enxergar horizontes que nenhum de nós consegue ver de tão baixo. Seu canto pode não ser melodioso como o meu, mas ele anuncia mudanças. Ele comunica à distância. Ele tem propósito." Ela fez uma pausa, permitindo que as palavras penetrassem fundo. "Suas penas não são brancas, mas elas te protegem, te fortalecem. Você é necessário nesta floresta. A mata precisa da sua sombra tanto quanto precisa da minha luz. Somos diferentes, mas ambos essenciais." O urubu baixou a cabeça, processando algo que jamais havia escutado antes. "Mas ninguém reconhece isso", respondeu com tristeza. "Ninguém reconhece porque você foi o primeiro a parar de reconhecer", disse a pomba com uma sabedoria profunda. "Quando você se abandonou para tentar me imitar, também abandonou sua própria essência. E sem essência, não há brilho genuíno. Sem verdade interior, não há voo real." O urubu sentiu algo se mexer no peito. Não sabia se era dor ou despertar. "E se ninguém me aceitar como realmente sou?", perguntou o vulnerável. "Então comece por você mesmo", respondeu ela. "Se ame como você é. Reconheça seu próprio valor. Você não precisa agradar todo mundo, só precisa se respeitar. Porque quando você se enxerga com amor, o mundo também começa a te ver de forma diferente." Aquelas palavras ecoaram em sua alma como um eco que se recusava a silenciar. Naquela noite, o urubu subiu novamente para sua castanheira, mas não era mais a mesma ave cansada de antes. Era um ser que estava redescobrindo sua própria identidade. Se olhou no reflexo das águas do riacho. Pela primeira vez em muito tempo, não viu feiura, viu profundidade, viu história gravada em cada pena, viu força, viu resistência, viu beleza única. E com o primeiro raio de sol da manhã seguinte, abriu suas asas majestosas e alçou o voo. Voou alto, muito alto. Voou como não fazia há tempos, não para ser observado, não para agradar ninguém, não para imitar seja quem for. Voou para se sentir livre, porque essa era sua natureza mais pura. E nesse voo, ele foi verdadeiramente belo, foi majestoso, foi ele mesmo, completo e inteiro. Algo mágico aconteceu. Os animais da floresta levantaram seus olhares. "Olhem o urubu", disse uma preguiça impressionada. "Que presença marcante, que voo tão livre e poderoso", murmurou um tatu-bola. "Ele sempre esteve aqui e nós nunca realmente prestamos atenção", sussurrou uma anta admirada. "Porque é assim que o mundo funciona. Às vezes, ele só te reconhece verdadeiramente quando você decide se reconhecer primeiro." Desde aquele dia transformador, o urubu nunca mais tentou voar como a pomba. Voou como urubu, com determinação, com presença marcante, com autenticidade absoluta. E a pomba, sempre que o via passar majestoso pelo céu, sorria internamente, porque compreendia que ambos, cada um em sua singularidade, eram fundamentais para o equilíbrio da floresta. Não havia competição, havia diversidade, não havia certo ou errado.
Havia complementaridade. Ela entendeu que o amor próprio não é egoísmo, é raiz, é base, é o solo fértil de onde tudo floresce. E você? Quantas vezes escondeu suas asas por medo de não ser como os outros? Quantas vezes silenciou sua voz única para tentar soar como alguém diferente? Quantas vezes negou seus dons naturais porque eles não se pareciam com os dons que você admirava em outras pessoas? Você não nasceu para imitar. Nasceu para voar do seu próprio jeito. Para voar com suas sombras, com sua luz particular, com sua história única gravada na alma. Se ame exatamente como você é. Você não precisa mudar para ter valor. Só precisa lembrar quem você realmente é e ter a coragem de voar sendo você mesmo. Porque quando você se aceita completamente, quando você abraça a sua própria essência, algo mágico acontece. O mundo ao seu redor também começa a enxergar e valorizar aquilo que sempre esteve lá, sua beleza única, seu valor insubstituível, seu brilho autêntico. Obrigado de coração por ficar comigo até o fim desta história. Se de alguma forma ela tocou você, deixe o seu gostei. Para o YouTube, cada like é como dizer: histórias com significado importam. E quando você compartilha, dá a chance de que essa mensagem chegue a alguém que talvez precise ouvi-la hoje. Porque, às vezes, uma história é tudo o que um coração precisa para se sentir menos sozinho.